Isso, agora bloqueou, bem. Agora nossa, explodiu, velho. Corrida pelo lado de. Agora não foi. Agora foi. Não lembra disso aqui, não há mais uma mensagem no celular. O César também presente aqui no trio hoje. Vai, Daniel! Mas uma bela jogada do Ani. Beleza aqui no Vitrinha. Vai, Daniel! Pete, não! É, é overtime.